Oi gente, sou a Nilda Pereira, bem-vindo ao meu canal. O vídeo hoje é vídeo de vendas, tem muitas suculentas lindas, precinho bom, algumas promoções, algumas novidades. Já já mostro tudo para vocês. Ah, gente, vou falar do método de envio. Eu envio somente por transportadora. Os envios geralmente é na segunda ou na terça-feira. Forma de pagamento é depósito, Pix, transferência, cartão de crédito. No Pix tem desconto. Muitas plantinhas lindas, gente, com precinho super legal. E algumas plantas são diferentes, plantas que você não encontra sempre, né? Para começar, tem essa lindeza aqui, ó, da Echeveria glorious. É uma plantinha que a gente não encontra com tanta facilidade. Ela tá assim, eu vou mostrar da minha coleção, gente, para vocês verem como que ela fica linda. Ela é bem pruinosa, tem essas garrinhas, olha só que plantinha mais linda. Eu acho ela muito linda, gente. Ela tem uma roseta perfeita, essa planta. Olha só como ela tá e como ela vai ficar. Gente, é muito linda essa planta. E é de fácil cultivo, tá? Não é aquela plantinha chata que vive fungando, não. É uma plantinha que super vale a pena. Tem, essa aqui eu tenho um bom tempo aqui na minha coleção. Eu tenho ela há mais de 2 anos. E é lógico, se eu tivesse dado um vasinho maior para ela, tinha crescido mais, né, gente? Mas tá lindinha aqui. Eu gosto muito desse vasinho e gosto muito dessa plantinha também. E vamos lá para as demais lindezas que tem disponível. Essa aqui, gente, é clássica. É um recorde de vendas, que é a Beatriz. Porque ela é linda, de verdade, e facílimo cultivo também. Tem algumas agavoides essa semana. Tem a Ebony, tem a Romeu, coisa linda. A Romeu tá com preço bom, tá, gente? Essa aqui tá em promoção, a Parvina. É uma plantinha mais rara também, mais diferente. Parvina vai estar por R$ 22, tá, gente? E tem essa linda aqui da Porpussoro também. Coisa lindinha que é. E tem outra agavoide aqui, que é a agavoide Red, gente. Olha só. Essa agavoide, ela é bem bonita também. Ela cresce assim, com as folhas bem compridas para cima. É bem diferente. Muito linda. E o preço dessa aqui, essa semana ela vem um pouquinho menor, a muda. Então ela tá por R$ 28, tá? É uma agavoide que ela é diferente também. Bem legal essa agavoide. E uma que eu gosto muito dela, gente, ela tem um precinho super bacana. Essa agavoide aqui, ó, que é a Ebony Green, olha só, ela é bem gorduchinha, ela fica com as pontas bem vermelhinha, facílimo cultivo, Latte Rose, e tem a bonita também da Serengeti, olha só, coisa mais linda. Tem Subalpina, Subalpina tá com mega descontão, tá? Esse cedozinho, coisa mais fofa que esse cedo Rintone. Olha só, gente, coloninha bem grande. Essa lindinha aqui tá com mega descontão também. Olha o tamanho que ela tá, gente. Linda, linda. A Nívia. Essa aqui, mascavo. Essa aqui não dá pra perder, gente. Valken Trumpet. Essa semana vai estar por R$ 28, tá? Tá no pote 11. Preço super bacana. Essa lindinha aqui da Margarete Rose. Mega promoção também. Coloninha assim, R$ 25, gente. Preço muito bom. Tem essa lindeza aqui também, gente, da Pink Dona. Que essa plantinha vale super a pena também. Tá com preço super bacana. Muda grande no pote 11, tá? Tá com preço bom. Tem esse Anacapseiros, olha só, coisa mais linda. Se eu achar o ID, gente, eu coloco aqui na tela pra vocês. Mas é um Anacapseiros mais diferente, tá? É muito lindinho. Não sei se esse aqui é o Valtieri. Eu acho que é o Anacapseiros Valtieri. Muito lindinho. Tem essa bonita aqui, gente, que é uma paquevéria super diferente. Olha só que bonitinha. Parece opalina, mas não é opalina, tá? Muito linda. Tem essa Magic Ball, coisa linda. Olha o tamanho que tá. Essa aqui tá maior que a minha, gente. Magic Ball. Lola com Simulas. Essa também fica maravilhosa, essa planta. A minha queridinha Lulu tá numa colônia maravilhosa. Olha só que plantinha mais linda, gente. De facílimo cultivo. Tem a bonitinha da Derenberg. Fiz reposição para quem ficou querendo. Essa aqui também eu acho ela uma fofura. Eu acho ela tem uma rosetinha tão fofa. Essa aqui. Essa Biante, coisa lindinha aqui, essa gorduchinha, gente, é Echeveria Biante. Essa eu gosto muito dela também, a Hamlet. Aí o sol fica estourando a imagem. Ó, como ela é fofa, gente, a Hamlet. Parece lilacina, mas não é lilacina. Olha só que coisa mais linda que é essa planta. Gente, muito linda. Não sei, acho que é uma híbrida, né? É, tem Spling Jade, coisa bonitinha que é Spling Jade.
Super fácil cultivo, maravilhosa essa plantinha. Echeveria garoto, gente, olha. Echeveria garoto tá na super promoção também. Ela, roseta única, assim, vai estar por R$ 18, gente. Ela é linda. Ela é muito fácil cultivo também. Ela fica muito bonitinha. Tem essa bonita aqui, gente, que é uma variação de gilva. Gente, ela tem uma cor linda, essa planta. Olha só que planta mais linda. Acho muito linda. E tem algumas híbridas de gila, né? Tem essa aqui, que é Lau e com gila. Tem essa aqui, gente, que eu tenho ela no jardim. Ela fica muito linda e é de facílimo cultivo e tá em colônia. Olha só, coisa mais linda. Ela tem um miolinho meio achatado. Essa planta pode comprar assim sem medo, porque a minha eu cultivo no tempo. É uma planta super bacana. E tem papagueno. Essa aqui vem uma muda bem grande, papagueno, pote 14. Então, uma muda bem bacana. Essa aqui que tá lindíssima, mal na loa. Olha só o tamanho que tá essa mal na loa, gente. Já dando carúnculas, tá? É, mal na loa, muito linda. E tem essa aqui que tá um show de lindeza, gente. Olha só essa híbrida aqui. As híbridas a gente pode comprar sem medo, porque elas são muito fáceis de cultivar. Mas, né, gente, o híbrido de clavato. E tem clavato também, tá, gente? O cedo clavato, essa semana, tá com a super promoção. Essa aqui, gente, é essa aqui, ó, cuspidata gêmula. Olha só que plantinha mais linda, gente. Ela tem esses pontinhos vermelhos. Muito fofa essa planta. Bem lindinha essa aqui. Cuspidata gêmula. E tem outras lindezas por aqui, gente. É, Pink Tips tem dois tamanhos. Tem essa que tá maior no pote 11. Tem essa menorzinha no pote 11. É, as duas estão com preço super bacana, tá? Muito lindinhas. Essa aqui, que olha coisa fofa com essa planta, né, gente? Aqui é vera importada. Essa aqui que é lindíssima, Peacoque. Acla tá maravilhosa. Echeveria Acla. Essa aqui, romana, coisa linda. Tá com precinho super bacana. É Anitta. Gente, essa plantinha é linda demais. Olha só a coisa mais linda que ela é. Echeveria Anitta. Tem colorata Bluebud. E tem a Mexican Giant. E colônia de clara, coisa linda. Echeveria clara. Essa aqui, gente, coisa bonitinha. Essa aqui tá com super descontão. Híbrida de Laue, coisa linda. Essa aqui que é um show de lindeza. Frete variegata, olha só como é linda. E essa aqui, gente, a Vampire Red ou Montes Esta. Também tá com super desconto essa semana. Ah, e tem a lindeza aqui da Wind of Chandler, que essa aqui também é outra que é carro-chefe por aqui. Porque é uma plantinha linda, de fácil cultivo e forma essa colônia maravilhosa. Wind of Chandler. E a Lara Mínima, gente, que é uma plantinha também que eu gosto muito. Acho super lindinha essa daqui. Super fácil cultivo. E para quem ama as colônias, gente, ela forma a colônia maravilhosa, tá? Lara Mínima. E tem uma aqui que tá um show de lindeza, gente, que é essa aqui, ó. Olha só a coisa mais linda. Amstar. Olha só que planta mais linda. E tá com desconto também essa semana, tá? Outra lindeza que tem por aqui, gente, é essa aqui, ó. Essa lindinha aqui é a Baldeirum. Olha só a coisa mais fofa, gente. Ela é muito pruinosa. Ela é perfeita. Eu acho ela muito linda. Muita gente confunde ela com a Blue Lotus, tá? São parecidas, mas não é a Blue Lotus. Muito lindinhas. E por aqui tem algumas fofuras também. Tem a Joy, gente. Tem reposição de Joy. Coisa mais fofa que essa planta. Forma colônia de fácil cultivo, de fácil desenvolvimento e é lindíssima. Esse cedozinho também. Nossa, gente, fazia tempo que eu não vendia desse cedo e o pessoal tá gostando, viu? Eu fiz reposição de novo desse cedozinho aqui, ó. Que é o cedo major. É uma plantinha super lindinha para forração, complementar arranjo. Ela é muito versátil e cultivada sozinha também, ela faz uma cuia linda. É... Esse cedozinho aqui tá com precinho super bacana. Se não me engano, acho que ele tá R$ 9,90, gente. Vai o vasinho assim, ó. Muito fofo. Outra lindeza que tem por aqui, a goiabinha. Essa aqui é a Bembades. Nossa, essa plantinha vende demais também, porque ela é muito linda mesmo, gente. Olha só que coisa mais fofa que ela é. Bembades. Ela forma colônia também. A Bembades é muito prolífica. E algumas, gente, estão com mudinhas e outras estão em colônia, tá? É, acho que tem umas 4 ou 5 unidades que tá assim em colônia. E o resto tá assim, ou tem mudinha ou roseta única. O preço da Bembades é R$ 9,90. E a com colônia, gente, é R$ 14,90.
preço super bacana. Outra lindeza que tem por aqui, essa aqui que vale super a pena, é a Blue Metal, gente, muito linda. E essa semana tem alguns cactos por aqui. Olha só, essa aqui acho que é uma Mamillaria bocazana. Olha só, coisa mais fofinha, gente, a florzinha dela. Muito lindinha. E esse cacto que é o peiote. Esse aqui é um cacto mais raro e tem uma florzinha muito linda também, gente. Olha só, o cacto peiote. Esse aqui eu achei ele super diferentão. Gente, tô ficando fã dos cactos. Porque eles são de fácil cultivo, né? Não dão trabalho pra gente. Olha só, coisa mais fofa. E tem umas flores lindas. As florações são maravilhosas dos cactos. Olha só, coisa mais linda que esse aqui. Super diferente, né? Esse aqui, se não me engano, é um melocactus. E tem alguns cactos, tá? É, pra quem gosta. Esse aqui, gente, Cotyledo papillaris. Esse aqui não é tão comum da gente encontrar. Tá um vasinho super cheio. Olha só que fofura que tá. É, Lola, a Lola, gente. Lola é fofa demais. Lola não tem pra ninguém, né? Ô, plantinha fofa. E tá com o precinho super bacana, que é velha Lola. Tem essa bonitinha aqui da Crispate Beauty. É, Blue Songer tem reposição. Pra quem ficou querendo a Blue Songer, tem reposição. E outras, Tinkerbell, tem Tinkerbell. Esse cedozinho aqui que é maravilhoso. Gente, ondulata Espanha. Essa plantinha é maravilhosa. Ah, essa aqui fazia um tempinho que não vinha. Esse cedozinho aqui, gente, é muito fofo. Forma a colônia lindíssima. Que é o cedo Blue Aurora. E tá com precinho assim imperdível. Cedo Blue Aurora, acho que vai estar por R$14,90. E ele enche o vaso, gente. Super fácil cultivo, muito prolífico e é uma gracinha. E ele fica com as pontas assim, ele parece o clavato, só com um clavato gigante. Uma coisa linda. E tem muitas outras lindezas, gente. Sedeveria Jet Beats. Essa fofinha aqui também tem reposição, com precinho super bacana. Olha só que coisa mais lindinha que tá, gente. Sedeveria Jet Beats. Tem ainda, gente, Titubans. Essa aqui que tá com preço, assim, imperdível. Pink Trumpet tá com precinho muito bom. E tem muitas outras lindezas, gente. Além dessas, tem muitas outras lindinhas disponível no catálogo. Tem alguns vasinhos fofos. Tem essa lindeza aqui do Pachifito. É, David Finger. Sou fã. Sou fã que eu acho ele muito fofo. Ele fica com uma cor muito bonitinha. É uma graça esse Pachifito. Tá gigante. É essa aqui, ó. Coisa mais linda que tá. Afterglow Cuia 21. Tá enorme, enorme. Coisa linda que é. Essa planta é maravilhosa. Eu acho ela super fácil cultivo e muito linda, né? Ela tem esse tom de lilás que é maravilhoso. Então tem essas lindezas aqui disponível. E para acessar o catálogo, gente, é muito fácil. Eu sempre deixo o link na descrição do vídeo, nos comentários fixados. E quem não encontrar, só me chamar que eu mando, tá? E tem muitas lindezas. Além dessas, tem muitas outras, né? Tem essa bonitinha aqui da Linda Jean. Essa aqui também, que é uma fofura. Essa aqui é a Beverly. Coisa lindinha que essa planta. Tem essa colônia aqui da Subcorimbosa, que tá enorme. Tem colônia de John Daniel, tem colônia de Suyo, tem muitas colônias disponível também. Então, o vídeo de hoje foi esse. Deixa um like aí pra mim, se inscreva aqui no canal para ficar por dentro das novidades que tem toda semana por aqui, tem atualização no catálogo. Lembrando, gente, que o catálogo é ativo o tempo todo, só que ele é atualizado uma vez por semana. Mas se quiser, pode fazer suas comprinhas a qualquer hora que você quiser. Ele tá sempre ativo. Tá bem? Então o vídeo de hoje foi esse. Eu agradeço, tchau e até o próximo!